True Lies é um filme de ação e comédia de 1994, dirigido por James Cameron e estrelado por Arnold Schwarzenegger e Jamie Lee Curtis. O filme é um remake do filme francês de 91, La Totale, e segue a vida de Harry Tasker, que leva uma vida dupla. Para sua família, ele é um vendedor de computadores, mas na verdade ele é um agente secreto para uma agência de espionagem do governo dos Estados Unidos, chamada Omega Sector. Enquanto luta contra o terrorismo internacional e realiza missões perigosas de espionagem ao redor do globo, Harry também luta para manter sua identidade secreta de sua esposa desconfiada, Helen Tasker. As coisas se complicam quando Helen é atraída para uma suposta aventura com um vendedor de carros usados que se faz passar por um espião, levando Harry a empregar seus recursos de espionagem para monitorar sua própria esposa. O filme mistura elementos de ação intensa com humor e drama familiar. Uma das cenas mais icônicas é quando Harry resgata Helen de terroristas islâmicos, e ela descobre a verdadeira carreira do marido durante uma fuga alucinante, que inclui um roubo de helicóptero e uma fuga de limusine que combina na destruição de uma ponte. True Lies é conhecido por suas sequências de ação elaboradas, efeitos especiais inovadores para a época e a química entre Schwarzenegger e Curtis, que proporcionam algumas cenas de comédia bem cronometradas. O filme foi um sucesso de bilheteria e recebeu críticas positivas, destacando-se principalmente pela performance de Jamie Lee Curtis, que ganhou o Globo de Ouro por sua atuação. Ainda que algumas partes do filme possam ser vistas como datadas ou estereotipadas à luz dos padrões atuais, True Lies mantém um certo charme nostálgico e continua sendo um favorito entre os fãs do gênero de filme de ação da década de 90.